Aleluia. Pousaste tua mão sobre mim, aleluia.
ano. Admirável é a tua sabedoria. Aleluia, aleluia. Demos início à Santa Missa cantando com muita alegria. Que vence a morte, a vitória da vida sobre a cruz e a morte. O Senhor nos chama à mesa da palavra e da Eucaristia e nos chama também a morrermos aos nossos pecados, para com Ele ressuscitarmos para uma vida nova. Reconheçamos necessitados da misericórdia de Deus e confiantes imploremos o seu perdão. Tem de piedade.
Ressuscitemos para a luz da vida, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém.
Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro tomou a palavra e disse: Vós sabeis o que aconteceu em toda a Judéia, a começar pela Galiléia? Depois do batismo pregado por João, como Jesus de Nazaré foi ungido por Deus com o Espírito Santo e com o poder. Ele andou por toda a parte fazendo bem e curando a todos os que estavam dominados pelo demônio, porque Deus estava com ele, e nós somos testemunhas de tudo o que Jesus fez na terra dos judeus e em Jerusalém. Eles o mataram pregando numa cruz, mas Deus o ressuscitou no terceiro dia, concedendo-lhe manifestar-se não a todo o povo, mas às testemunhas que Deus havia escolhido, a nós, que comemos e bebemos com Jesus, depois que ressuscitou dos mortos. E Jesus nos mandou pregar ao povo e testemunhar que Deus o constituiu juiz dos vivos e dos mortos. Todos os profetas são testemunho dele. Todo aquele que crê em Jesus recebe em seu nome o perdão dos pecados. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Que o Senhor fez para nós.
Leitura da carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, se ressuscitardes com Cristo, esforçai-vos por alcançar as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas celestes e não as coisas terrestres, pois vós morrestes, e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, vossa vida, aparecer em seu triunfo, então aparecereis também com Ele, revestidos de glória. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia.
Senhor esteja convosco. Deus está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então, ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e um outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão, e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado no lugar à parte. Então entrou também um outro discípulo, que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória ao Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Ó morte, onde estás, ó morte? Quem és tu, ó morte? Onde está a tua vitória? Ressuscitou. Aleluia. Páscoa, hoje, nesta hora, neste alvorecer deste novo dia, nós desejamos uns aos outros feliz Páscoa. Vou convidar a vocês para fazer isso agora, mas não porque apenas eu estou indicando, mas que possa ser espontâneo e sair do coração. Olhe para alguém que está do lado, direito, esquerdo, olhe nos olhos e diga feliz Páscoa. Feliz Páscoa. Feliz Páscoa. O Senhor ressuscitou. Esta é, meus irmãos e minhas irmãs, a nossa notícia, boa notícia que temos nesta manhã. O Senhor ressuscitou. Hoje nos acompanha esse Evangelho que é tão cheio de significado para nós, que nos faz imaginar como tudo aconteceu lá naquele dia, o primeiro da semana, domingo, dia em que o Senhor ressuscitou. Ontem à noite nós celebramos a Vigília Pascal, e enquanto celebrávamos a Vigília, o Senhor saía do túmulo, dobrava o lençol, enrolou as faixas, colocou do lado. Tudo isso estava acontecendo enquanto nós estávamos celebrando a vigília da sua ressurreição. Interessante que nós podemos imaginar a dor, o desespero, o sentimento de derrota, de desprezo, de destruição, de frustração, com os quais todos esses sentimentos invadiram o coração dos seguidores de Jesus.
não somente dos 12 apóstolos, mas dos demais discípulos e também das mulheres. Esta última semana, que nós na liturgia revivemos passo a passo, à luz daquilo que nos indica a palavra de Deus, foi uma semana em que Jesus foi preso, traído, julgado, condenado, humilhado, desprezado, morreu na cruz. E então, os discípulos ainda não têm essa alegria de desejar esta Páscoa, de desejar comunicando que o Senhor ressuscitou. Imaginemos o coração de luto de Maria Madalena, logo de madrugada com as demais mulheres que vão ali ao túmulo. Era um costume, assim como nós hoje temos o costume de algumas épocas do ano visitarmos o cemitério para honrarmos a memória dos nossos entes queridos, também os judeus assim o fazem. E aquelas mulheres foram ali exatamente para rezarem, para venerarem, para guardarem o túmulo onde estava o corpo daquele que morreu na cruz. Veja que interessante, quantas vezes no Evangelho de hoje nós escutamos a palavra túmulo, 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 né? Muitas vezes. Ou seja, os discípulos carregam ainda no coração o luto porque o Senhor havia morrido. E Maria Madalena, então, por tão grande surpresa, quando ela chega, não encontra o corpo do Senhor. Alguém havia rolado a pedra que tampava o túmulo. E eis que elas saem desesperadas para comunicar aos discípulos: tiraram o meu Senhor do túmulo. Não sabemos aonde o colocaram. Veja que interessante. É o discípulo mais velho, Pedro, e é o discípulo mais novo, João, que se levanta e vão até o túmulo. O mais novo vai mais rápido, chega primeiro, o mais velho vai mais atrás. Mas o mais novo respeita e espera o mais velho chegar para entrar e, de fato, testificar, testemunhar que o corpo de Jesus não estava ali. João é o discípulo mais novo, é o discípulo que Jesus amava. O amor sempre chega primeiro, né? O amor corre, chega primeiro, porém não basta o amor, é preciso atestar, é preciso testemunhar. E é Pedro que vai de fato ver e acreditar. De fato, Jesus havia confiado a Pedro a missão de continuar a obra que ele começou, conduzindo. E é por meio de Pedro que vamos receber essa boa notícia que o Senhor ressuscitou. Pedro vai voltar com o discípulo que Jesus amava. E ao chegar lá, enquanto ele vai estar comunicando que Jesus não está no túmulo, é o outro evangelho. O próprio que Jesus entra, manifesta a sua presença aonde estão reunidos os 12. Meus irmãos e minhas irmãs, serão 50 dias do tempo pascal. Durante esses 50 dias, nós vamos escutar a palavra de Deus dizendo que o acontecimento da ressurreição do Senhor não foi assimilado de forma tão fácil para os discípulos. Eles tinham dúvidas, eles não sabiam como seria a partir de agora, porque então, até o momento de Jesus vivo, eles estavam fisicamente com Jesus. Morreu, ressuscitou, não tem mais uma presença física, é uma presença mística, é uma presença espiritual, mas uma presença real. Imaginemos o grande esforço desta comunidade, formada ainda por poucos homens e mulheres, para aos poucos irem amadurecendo na certeza da presença do Senhor. Até chegar hoje, em nossos dias, quando nós falamos: o Senhor esteja convosco, e nós respondemos: Ele está aqui,
Ele está em nosso meio. Nós reunimos em seu nome. O ressuscitado manifesta a sua presença na nossa vida. Esta é a obra do Senhor, uma obra maravilhosa que Ele fez aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Que a Páscoa não fique somente no dia de hoje, mas que nós possamos, em nossa vida, carregar os sinais do ressuscitado. Somos homens e mulheres ressuscitados, mesmo cochilando, mesmo bocejando, mesmo ainda saindo do sono, mas o Senhor ressuscitou. Ele já é a nossa vitória. Que nós possamos levar os sinais do ressuscitado para a nossa vida. A vida muitas vezes é muito dura, é muito difícil. A vida muitas vezes nos chama a desanimar, a desistir, a voltar atrás. Então é aí que nós temos que lembrar a Páscoa do Senhor, que nos faz olhar para frente, que nos faz olhar no horizonte que está à nossa frente e saber que o ressuscitado, ele está no meio de nós. Feliz e Santa Páscoa a todos vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado e morto sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu ao céu. Irmãos e irmãs, supliquemos ao Pai de bondade, que fez o seu Filho único ressurgir do túmulo e ressuscitando, deu-nos nova vida. E rezemos, iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Iluminai, Senhor, vossa luz, para que a vossa Igreja espalhada pelo mundo, para que ela reagia à alegria do Cristo ressuscitado, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Iluminai, Senhor, com a luz do ressuscitado, a humanidade inteira, para que todas as trevas do ódio, das guerras, do egoísmo e das divisões que aflige os corações e seja expulso, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Iluminai, Senhor, com o brilho radiante do novo dia, os jovens, as crianças, os casais, as famílias, os idosos e todos aqueles que estão em busca do sentido da vida, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a nossa Igreja. Iluminai, Senhor, os novos cristãos que renasceram nesta Páscoa, para que eles reflitam as luzes, as graças recebida no batismo e seja testemunha de Cristo, nós vos pedimos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Pai Santo, que neste dia nos fizestes exultar de alegria em Cristo ressuscitado, acolhei as súplicas e com confiança depositamos diante do vosso coração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu creio no mundo da glória.
nossos irmãos, para que o meu, o vosso sacrifício, seja aceito pelo Senhor, Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, as mãos deste sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Eis o canto de alegria pascal, nós vos oferecemos, Senhor, o sacrifício pelo qual a vossa Igreja, de modo maravilhoso, renasce e se alimenta. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo tempo. Mas com maior júbilo, louvar-vos neste dia, por Cristo nossa Páscoa foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro, que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a morte, e ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam o hino a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor é o universo. Vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, estas oferendas, este sacrifício puro e santo, que oferecemos antes de tudo pela vossa Igreja Santa e Católica, concedei paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra, em comunhão com vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo José Roberto e todos os que guardam a fé católica que receberam dos apóstolos. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo segundo a carne. Veneramos em primeiro lugar a memória da Mãe do nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, a gloriosa sempre Virgem Maria, a de seu esposo São José e também a dos santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedemos sem cessar a vossa proteção. Aceitai, ó Pai, com bondade a oração dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por aqueles que vos dignastes regenerar pela água e pelo Espírito Santo, concedendo-lhes a remissão de todos os pecados. Dai aos nossos dias a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna.
e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e abençoar, santificar estas oferendas. Recebei-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera de sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos. Elevou os olhos aos céus, a vós, ó Pai Todo-Poderoso. Pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Mistério da fé e do amor. O sacrifício puro, santo e imaculado, pão da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei, ó Pai, com olhar benigno esta oferta, como recebestes os dons do justo Abel, o sacrifício de nosso patriarca Abraão e a oração pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Aceitai, ó Senhor, nossa oferta. Suplicantes vos pedimos, ó Deus onipotente, que esta nossa oferenda seja levada à vossa presença no altar do céu pelas mãos do vosso santo anjo, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do Santíssimo Corpo e Sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que nos precederam como sinal da fé e dormem o sono da paz. A eles,
e a todos os que descansam no Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águia e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia, e de todos os vossos santos, por Cristo, Senhor nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Rezemos com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Cristo ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou livre.
Graças e louvores se dê em todo momento. Graças e louvores se dê em cada momento. Graças e louvores se dê neste momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se afirme com meu a piedade divina, sempre me rege, com a arte e com a terra do meu reino. Oremos. Deus de bondade, que renovasseis vossa igreja pelos mistérios pascais, concedei-nos vossa constante proteção e conduzi-nos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queremos neste momento
momento, agradecer a Deus pela oportunidade que Ele nos deu de nesta manhã linda da ressurreição nos reunirmos para celebrar. Agradecemos também ao Padre Valdério por celebrar conosco essa belíssima celebração. Agradeço também a cada um de vocês que aqui se faz presente. Temos visitantes em nosso meio, que o Senhor possa derramar chuva de bênção sobre a vida de cada um de vocês. Vamos ficar em pé para encerrarmos a nossa celebração. Agradecer aos louvores a Deus pela aula do YouTube, que fez a transmissão desta Santa Missa da Ressurreição. A paz, a graça, a bênção de Deus a cada lar, cada pessoa, cada família que rezou conosco nesta manhã, neste domingo de Páscoa. E manifestando a nossa alegria pelo dom da vida daqueles que fazem hoje aniversário, vamos juntos cantar os parabéns. Parabéns a você, esta data querida, muitas felicidades. Viva Nossa Senhora, viva Cristo ressuscitado, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo pecado. Amém. Aquele que vos renova para a vida eterna pela ressurreição do seu Filho, vos enriqueça com o dom da imortalidade. Amém. E vós, que transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com júbilo a festa da Páscoa, possais chegar pela graça de Deus, com o coração exultante, à festa das alegrias eternas. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, o Espírito Santo, desça sobre todos vós e permaneça para sempre. Amém. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia. Faz nova todas as coisas.